Eu vou embora amanhã. Para fazer do jeito certo, vamos deixar Jackson vulnerável. Então eles vão se safar dessa? Como acharam a gente? Não dá para parar a gente. Eu quero o mesmo que você. Mas não a qualquer custo. Então, boa sorte para você. Eu tenho que botar um fim nisso. Tudo tem um preço. Quando lutamos, encaramos os inimigos. Quando os matamos, olhamos para seus olhos com coragem e respeito. É isso que nos torna samurais. Deve haver milhares deles. Vamos encarar a morte e defender nosso lar. Fazemos o que é preciso, Lorde Sakai. É por isso que nós somos sobreviventes. Sou um samurai. Não, você é mais que isso. Você é o fantasma. Convença seu povo a se unir a mim e lhes darei paz. Eles nunca o servirão. Eu nunca vi um samurai lutar assim. Não foi nada. Você é mais que um samurai. Ele é um espírito vingativo que voltou dos mortos para massacrar os mongóis. Se continuar nesse caminho, estará agindo como os mongóis. Treinei você para que lutasse com honra. A honra morreu naquela proia. O Khan merece sofrer.